né galera a sede de válvula que nós tava fazendo no cabeçote é essa daqui ó porém os, os colegas lá da retífica tentaram fazer a sorte aqui ó e acabaram que condenando o cabeçote porém o dono foi atrás de um cabeçote desse uma paulada para comprar tava sem dinheiro e eu falei para ele falei assim ele falou assim vai bem ver o que você consegue fazer e o que você fazer tá feito. falou ó, não tem como eu tentar, cara. Os caras da retífica já... Já, como é que fala? Já abandonou, já colocou teu cabeçote como descarte. Teu cabeçote é só outro. Eu vou montar pra você, você vai querer garantia. Não tem como eu te dar a garantia de um serviço desse. Se os caras que é especialista em fazer cabeçote caíram fora, por que, que um pé de macaco que nem eu vou te fazer um serviço e vou te garantir? Eu não vou fazer. Ela falou, não... Se ele aguentar e o que ele aguentar, pra mim vai estar tá no lucro, porque eu preciso trabalhar. Enfim, tô numa situação difícil aqui. Não tenho condição de comprar um cabeçote desse agora. Se ele pifar, pelo menos você tentou. Mas aí é que tá, galera. E se não fica bom? Tá feito. O serviço tá feito, ó. Tá aqui, ó. Tá feito, tá tudo belezinha, tá vedando. Coloquei seis viram aí que eu fiz ela no torno. Eu deixei ela com dois centésimos de aperto. Aqui, ó. Vocês irem aí, não é fazendo ela. Mas enfim, coloquei na hora de amontar também, meti cola 3M aqui para ter uma garantia a mais. Aí depois eu peguei e rebati ela bem rebatidinho. Tá vedado, tá feito o serviço. Só que é chato a gente fazer um serviço que a gente não tem certeza, porque eu nunca fiz esse tipo de serviço em cabeçote de alumínio. Quando acontece esse serviço deles estourar a sede para fora... Que nem vocês irem aí no vídeo, se vocês não viram aí, corre lá no vídeo pra vocês verem o que que ia acontecer, né? Aquele golzinho branco lá, ó. Golzinho power. Então, o que que acontece? Hum, o dono sabe que não ia ter problema, que se desse problema era por conta dele. Mas numa dessa daí, ó, um serviço desse daqui, se ele chegar, der errado. Ele acaba comigo, entendeu? E a gente tenta ajudar... E no fim acaba que piorando, então é por isso que eu tô mostrando para vocês aí, para vocês verem, ó, como é que as coisas é, como é que o, o serviço chega para a gente fazer. A gente fez, tá feito, ficou bom aqui, aqui ficou bom, aqui ficou vazando, não, não ficou vazando. O vedamento ficou 100% sem nenhum erro. Só que aqui tá: se o povo da retífica que já é mais experiente nesse serviço descartou o cabeçote, quem é eu para querer? tentar. Mas tá aí. Seja o que Deus quiser. Ele pediu para fazer, vamos fazer. Tá feito? Tá feito. Vamos montar? Vamos montar e vamos ver se não vai quebrar aqui e arrebentar tudo para baixo. Já tá... eu, o dono tá ciente disso. E eu tô passando por seis, eu não aconselho vocês fazer isso. Eu tô fazendo aqui porque tô tentando dar uma mão pro cabra, mas não costumo fazer esse tipo de serviço. desculpem, tá, galera, porque a gente tenta ajudar, é o que eu falo. Tá vendo aqui, ó? O dono não tem condição de comprar um cabeçote. Aí eu tento ajudar, no fim acaba que ele depois se quebrar, ele vai falar, ele vai... o que ele vai falar, ele vai falar assim, ó, eu paguei para ele fazer. Eu paguei para ele fazer. Era para ele ter feito o problema, resolvido o problema. Se ele visse que a peça tivesse ruim, ele tinha que ter descartado, mandado eu comprar outra, eu ia comprar outra. É isso, é isso que vai acontecer. Se um serviço desse chegar der errado, é isso que vai acontecer. Mas... Vamos tentar mais uma vez. Eu já caí no Arapuco uma vez. Vamos tentar mais uma vez. Se esse daqui der errado, não tem problema nenhum. Nós dá um jeito, faz o motor do cara, porque eu não deveria nem estar tá fazendo isso. Mas enfim, vamos tentar ajudar. Se der errado, eu nunca mais pego um tipo de serviço desse para fazer. Quando uma pessoa refugou, eu refugo também. Beleza? Vê aí o que, que vocês achou. Vê aí se eu tô errado, se eu tô certo. E agora eu tô indo nessa. Valeu!